shalom a todos, estamos em Parashat, Dentro de nossa parasha temos um trecho muito famoso: Ve'achaltá ve'çavata ou verachat Hashem no queja. Você vai comer, vai ficar satisfeito e você vai abençoar Hashem sobre a terra boa a que ele te deu. E a pergunta aqui do nossos, dos nossos comentaristas. aqui por não está escrito que depois da comida precisa agradecer? E é mais correto de falar agradecer a Shem. Não abençoar a Shem. O que quer dizer? Alguém está abençoando a Shem? Abençoar, o fato de brachar no hebraico, se a gente prestar atenção, Bet é 2 rei é duzentos, Kaf é vinte. Quer dizer, tudo dobrado. Dois em vez de um... 200 vezes de 100, 20 vezes de 10, quer dizer dobrar, quer dizer crescer. A, as coisas boas, a bondade. A gente que vai trazer coisas boas para Deus. A gente pode dar uma coisa para Deus. Tudo depende dEle. O contrário, a gente precisa abraçar dEle. Não é que a gente pode abençoar Deus. É verdade, tem uma explicação. Do famoso Sefer Hashem, assim que chama, ele explica que esse fato fato de falar Baruch Hashem, de abençoar Deus, verdade mais, para receber permissão para poder usar as coisas no mundo. Isso é Baruch Hashem. Como que está escrito na Gemara, tem dois psukim, Um psuquim que fala, La Hashem, a Lura, que a terra pertence a Hashem. Outro passou que fala: ve rez, natan, livne, adam, pertence ao ser humano. Como explica isso? Antes da braha, pertence a Hashem. Depois da braha, pertence ao ser humano. Muito bem. É assim que. Então, quer dizer que a gente precisa dessa permissão. E depois da comida, como está escrito aqui, a mitzvah de berkat Amazon, é para agradecer tudo que Hashem deu. Para quê? Para mostrar que não é da gente. Para entender isso, tinha uma vez uma pessoa que debaixo não tinha muito, muito dinheiro quando era jovem, trabalhou muito difícil na vida dele, até que ele foi lá, economizou, até que virou rico. Ele virou muito rico. Mas ele trabalhou muito na vida dele para ser assim. É verdade. Essa pessoa, ele tinha filho, que o filho dele, de seis anos, 7 anos. Ele aproveitava da riqueza do pai. Carro, saindo, indo. Mas não queria trabalhar, não queria se dedicar. E o pai sempre falava para ele: você precisa trabalhar, o que você acha? De onde chegou a riqueza? Precisa trabalhar, precisa isso. Falava muito. Até que o filho não aguentou tudo que o pai falava para ele e escreveu uma carta e falou: pai. Você não para de me falar para trabalhar. Eu não gosto de ficar aqui mais em casa. Então eu estou indo embora. Seu filho foi embora, ficou morando na rua. E assim, depois de uma semana, uma pessoa que passou lá, viu ele, falou para ele: Olha, eu tenho piedade para você, por que você fica aqui? Vem, eu tenho uma cama. Assim, na minha casa, você fica dormindo lá. Você está limpando um pouco a casa. Você vai dormir. Você vai ter um lugar para dormir. Ele gostou da ideia, foi para essa pessoa. Estava trabalhando lá, dormindo lá. Depois de um tempinho, ele falou, eu preciso achar uma coisa para fazer. Ele saiu, estava vendo onde que tem lugar para poder trabalhar. De repente, ele está passando perto de uma padaria. Está vendo? Tem um padeiro que chama ele. Fala, olha, me ajuda um pouco aqui. Com os pães. Me ajuda um pouco. E ajuda ele. Fala, me ajuda um pouco mais. Olha, eu vou te pagar uma coisa depois. tava ajudando ele. Ele gostou do trabalho. Depois ele voltou outro dia. Ele aprendeu o trabalho. Estava muito feliz. tava ganhando dinheiro, economizando dinheiro. Quando já economizou... Dinheiro e falou: Eu vou alugar um lugar, eu vou ter minha padaria para poder ganhar. É isso que ele fez. Ele alugou, fez uma padaria bonita, tudo, mas nesse lugar não tinha muitos clientes. Ele acabou perdendo tudo que ele tinha. Estava muito frustrado. Então, ele acabou saindo na rua de novo para achar um lugar, para achar uma coisa. De repente, chegou um homem de negócio e falou: Olha, jovem, você parece triste. Tá acontecendo com você? Fala, o que eu posso fazer? Eu tentei de abrir uma padaria, perdi tudo. Falou para ele, mas você sabe mesmo o trabalho? Fala, eu sei muito bem. Aí o homem de negócios fala, sabe o que? Eu coloco o dinheiro, você trabalha. Agora a gente vai ficar sócios. E é verdade deu muito bem. Primeiro lugar, segundo lugar, abriu. mais um lugar, mais um lugar. E assim, até que um tempinho, ele ficou rico. Ficou rico, ficou muito com a arrogância. Escreveu uma carta para o pai e falou... Pai, você viu? Não preciso mais de você. Eu virei rico. Não preciso mais de você. Olha, eu tenho esse dinheiro, isso aqui. Eu tenho aqui. Padaria, essa aqui. Eu virei rico. Não preciso de você. O pai... Devolve uma carta e fala: Meu filho querido, sou muito feliz que você tinha sucesso. Eu quero somente que você se pergunte um pouco sobre tudo que você estava passando lá. Você se perguntou por que essa pessoa tinha piedade vo sobre você e levou você para a casa dele? Por que? Todos que estavam lá na rua somente piedade para você? Você se perguntou? E depois, esse padeiro que te chamou para ajudar, por que ele chamou só você, não chamou ninguém? Você se perguntou? E depois, quando você perdeu, você não conseguiu, com a padaria de repente chega um homem de negócios que coloca dinheiro, investindo com você, tem confiança com você, não conhece você, você se perguntou por quê? Você precisa se perguntar. Talvez tem alguém que está cuidando de você de longe. A mesma coisa, Hashem quer. Que a gente, no momento que vê a a o momento que temos comida, a gente está satisfeito, temos tudo que a gente precisa, a gente não pode esquecer que tudo vem de Hashem. Isso é um ponto que a gente precisa aprender. E isso é um ponto de Baruch Hashem e é de tudo entender que vem de Akadosh Baruch Hu e não é da gente. Segunda explicação que tem aqui, de acordo do Maharsha, um grande comentarista na Gemara, o Maharsha ele explica que tem tá escrito na Gemara que alguém que come sem fazer bracha, primeiro é considerado que ele está roubando de Hashem, porque sem bracha é como se fosse alguém que come sem pagar. E não somente isso, é considerado que está Roubando de todo o Israel. Qual é a explicação? Por que está roubando de todo o Am Israel se não faz bracha? Explica uma Arxá, uma coisa assim. Qualquer bênção que, que tudo vem de Hashem. Lá com Hashem tem tudo espiritual. Quando chega para o mundo acaba se transformando como material. Mas dentro do material tem uma parte que vai poder continuar a, a bênção, continuar a ter no mundo. Como se fosse alguém que come uma maçã. Dentro da maçã tem sementes que pode plantar para ter mais uma árvore de maçã. Sempre tem uma parte lá que vai poder continuar a bênção no mundo. Essa parte ainda é uma coisa espiritual que fica dentro da fruta, dentro da comida. E no momento que uma pessoa faz a berachá... Ele acaba elevando essa parte espiritual... Para poder subir de novo... Para trazer de novo uma bênção... Coisas materiais... E para trazer para todo mundo... Alguém que não faz a berachá... Ele acaba travando... Esse ciclo que tem... E aí se acaba travando... O espiritual não está subindo para cima... Aí não vai chegar de novo... Uma bênção para o mundo... Por isso que alguém que faz... Que não faz bracha é considerado que está roubando do Am Israel. A mesma coisa com chuva. Está caindo chuva, vai para o rio, vai para o mar, vapores e volta a ter chuva. Sempre é um ciclo. Sempre tem um ciclo para poder continuar. E alguém que não faz a berachá, quer dizer bracha no hebraico, quer dizer fazer continuar. Isso, é berachá. Da, da palavra brecha, piscina quer dizer continuar o que que tem aqui e isso, baruch Hashem que a gente fala, quer dizer abençoando Hashem quer dizer continuar o espiritual continuando o espiritual através da brecha para poder subir lá não gastar ele, não estragar ele e continuar para poder ter de novo um ciclo e trazer benção no mundo isso é a segunda explicação de acordo do Maharsha. Isso é o motivo que a gente fala Baruch Hashem. Mas ainda se a gente prestar atenção, essa palavra de Baruch Hashem no Ken Melech Haolam, todos os não fica somente sobre comida. Qualquer coisa que a gente faz, a gente faz bracha. Levantando de manhã, colocando as roupas, mal Qualquer coisa que a gente faz, a gente faz uma mitzvah, Baruch Hashem. Qual o ponto que cada coisa que a gente faz, a gente fa faz uma bracha, tem o ponto que a gente fala, o vendo o outro, falar Baruch Hashem. Por que Baruch Hashem? Por que esse, esse ponto de Baruch Hashem? Então a explicação racílica disso é que todo o objetivo, todo o papel de humildir no mundo é para poder revelar Hashem dentro da natureza. O que quer dizer isso? Dentro da natureza, a gente tem, a gente parece como se fosse que tem comida, tem tudo, uma pessoa trabalhando, tudo depende dele, se trabalha vai ter dinheiro. E tudo isso parece que está tudo natural. E uma pessoa precisa trabalhar, precisa se comportar de uma maneira natural. Mas também ele precisa, como se fosse tirar um pouco a cortina, de entender que tudo que tem aqui no mundo é Hashem que está dando. Tudo que a gente está fazendo verdade é a gente, como se fosse uma propaganda de Hashem dentro do mundo. Isso é o ponto. Tudo que a gente faz, a gente está fazendo uma propaganda, que tudo vem de Hashem, e mesmo que Hashem pareça que está escondendo, não. A gente vai revelar, a gente vai mostrar que a Hashem está dentro do mundo, não somente que está lá em cima. A gente consegue trazer a Hashem dentro do lugar mais material que existe. E isso, Baruch Hashem. Baruch vem da palavra berech, joelho, joelho quer dizer como a pessoa está se ajoelhando e está de cima e ele fica para baixo. E isso é o ponto de trazer a Hashem de cima para baixo de cada comportamento cada ação, mesmo as coisas mais materiais de comida, de bebida, a gente coloca a dentro. A gente revela que tudo isso parece material total. Uma refeição maravilhosa, material total, comida, calorias. Não, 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 não. Vai ter uma braja antes, vai ter uma braja depois. Tudo aqui é o okay? quê? É uma manifestação de Shem dentro do mundo. Mesmo at através de coisas mais materiales, podemos divulgar a Shem que está dentro do mundo. A gente pode terminar com uma história de um casal que queriam aproximar mais pessoas, mais jovens, que estavam afastados. Então, eles convidaram eles para a refeição de Shabat. lá na refeição de Shabat, contaram um pouco sobre as, os mitzvot. E uma dos mitzvot era Bassar Bechalab. Não pode misturar carne com leite. Depois do carne precisa esperar seis horas para comer leite. E aí falaram de tudo isso. Aí chegou a sobremesa. Aí foi servido sorvete. E aí o casal está vendo que as pessoas não querem comer do sorvete. Sorvete não quer. Aí falam porque vocês não estão comendo? Falam vocês acabaram de falar que depois do carne não pode comer leite. Como a gente vai comer o sorvete? Aí falaram para eles, não, é sorvete parve. Não é de leite. Falaram, uau, incrível, Eu nunca ouvi disso. Sorvete sem leite? E aí, estavam tão felizes, comeram, gostaram. Depois desse Shabbat, ligaram para pegar receitas. Quando esse jovem rabino, ele contou essa história para o rabino dele, o rabino dele falou para ele, olha, você tem uma oportunidade incrível. Vai, continua a trocar receitas, manda mais receitas através da comida, isso que vai trazer as pessoas de volta. Dentro da comida, pode divulgar Hashem, que Hashem está dentro mesmo da coisa mais material. Então, primeira explicação do Hinur, Baruch Hashem, se lembrar de, de quem a gente tem tudo isso, a gente não pode esquecer. Segunda coisa, Baruch Hashem. De trazer, de continuar a espir o espiritual que está dentro do material para poder subir, de fazer um ciclo e trazer mais bênção no mundo. E a terceira explicação, Baruch Hashem, é de trazer de revelar Hashem dentro do mundo. Isso todo o no nosso trabalho. Qualquer coisa que a gente faz, qualquer coisa que a gente fala, a gente fala Baruch Hashem. E aí a gente fica como se fosse uma camisa. Eu sou! Eu sou! O soldado de Hashem, eu sou uma pessoa lá, dá para ver através de mim que Hashem está dentro do mundo. Shabbat Shalom.